escalada está aqui na Adventure Sports Fair de 2012. Essa feira é a maior feira de esportes outdoor da América Latina. Tudo que você quiser saber de atividade de natureza, você pode encontrar aqui. O blog de escalada teve a boa vontade, veio visitar esse ano e vamos ver como está a feira. Oi, fala um pouco da feira da Adventure Sports Fair para a gente. Bom, a Adventure, na verdade, com essa volta que nós fizemos dela para a Bienal, na verdade, acho que a gente retomou uma boa parte do público que gostava do esporte de aventura. Nós estamos tentando também trazer para cá as várias modalidades, as várias tribos que compunham a feira antigamente, né? E uma das coisas que nós pensamos em trazer com força é trazer, inclusive, o montanhismo para a feira. Nós temos aqui os produtos, etc., mas também trazer associações, escola, escalada, né? Então, a ideia é reunir de novo essas várias tribos na Adventure Fair. Esse ano a feira já cresceu bastante, nós temos aí uma boa área de equipamentos, boas marcas voltaram a participar da feira. Nós temos uma área de negócios também que vai ser muito proveitosa para o mercado, onde as marcas vão poder negociar diretamente com os lojistas. E temos uma série de atrações aqui, que inclui, inclusive, escalada para crianças, para pessoas que nunca escalaram. Temos arborismo, temos slackline, temos a pista de snowboard. Então, a ideia é criar interação com o público, fazer com que essa juventude que está surgindo agora também passe a gostar do esporte ao ar livre. Isso é uma coisa que nós estamos precisando. A gente pensa muito em futebol, em outros esportes no Brasil, mas, na verdade, a gente não estimula o esporte, a vida ao ar livre. É isso que é a proposta da feira. O blog de escalada está aqui com quem foi uma das grandes atrações e palestrante também da feira, a Carol Emboaba. Carol, fala um pouco mais sobre o seu site e a sua palestra. Bom, o meu site é o Cozinha na Mochila. É um blog que fala sobre culinária outdoor. A palestra foi sobre culinária outdoor. Dei dicas de como planejar uma alimentação para praticar um esporte. Falei sobre alguns equipamentos de uma cozinha outdoor. E apresentei algumas receitas para o pessoal também. Qual mensagem você teria para dar para o pessoal que quer saber mais sobre culinária na cozinha, esporte outdoor, sobre sair um pouco mais da cidade? Então, o que eu acho legal, o pessoal tem que procurar pessoas que fazem aquilo que ela gosta ou que ela pretende fazer. Então, quero começar a acampar. É legal você conhecer alguém que já faz isso. A internet está hoje aí para ampliar esses laços de amizade, né? Para criar laços de amizade. E é legal por causa disso, porque você pode procurar pessoas que agreguem isso que você está procurando. Muito obrigado por dar entrevista ao blog de escalada, você é muito simpático, parabéns pelo site, tá bom? Legal, obrigada. Aprendi bastante nele. Obrigada. Uma das atrações aqui da feira é o estressômetro, cortesia da Secretaria de Turismo da cidade de Socorro aqui do estado de São Paulo. Vamos ver o tanto que o blog de escalada está estressado. Tô precisando dar uma desestressada. It's alright.